Oi para todos. Passando aqui para mostrar o lookinho, tô meio barrigudinha, que eu vou pra piscina. O que vocês acham? A gente não repara que o meu piercing rasgou, olha, vou ter que colocar outro, ficou a cicatriz. Mas olha, o que vocês acham? Que olha como eu tô branca. Tem que tomar um solzinho, né? Pelo menos um solzinho pra disfarçar. Daí minhas amigas chamaram eu pra ir, eu vou esse final de semana pra piscina. Daí já tô caçando uns looks. Ver o que vocês acham desse. Aqui é uma saída, olha, de amarrar aqui do lado, né? Com esse top. Esse aqui é um top, não é um biquíni não, tá? Vê bem o que vocês acham. Pode falar. Que eu tô gorda demais pra ir assim. Tô branca demais, olha. Olha como eu tô branca. Mas agora vocês vão ver. Depois do final de semana, vocês vão ver como a cor vai mudar. Agora eu vou vestir a outra saia, porque eu não vou com essa. Essa aqui eu vou ficar lá. Na piscina, né? Então eu não vou com ela. Eu vou vestir para vocês ver a saia que eu vou. Que eu vou, no caso. Mas olha o que vocês acharam dela. Não é tão curta, olha, porque lá as meninas ficam com roupas mais curtas. Daí, olha, vai. Vê bem, ó. Tá? Agora eu vou vestir a outra para vocês dar uma olhada aí, para ver o que vocês pensam. Vou parar o vídeo, já eu volto, tá? Olha, para ir eu vou com essa, ó. Tá dando para ver? Ela é até nos pés, ó. Ela é bem longa, ó. Tá vendo? Para ir eu vou com essa aqui. Ó. Ela é bem longa. Ela tem um forrinho, olha. Dá pra ver um pouco da minha tatuagem. Bem longa. Pra chegar, né? Pro povo não achar que eu já tô chegando, né? Tô bem Patrícia. Com essa aqui. Daí vou de Ray-Ban também. Apesar que eu acho que eu vou comprar o outro Ray-Ban. Pra ir. Que tem uns detalhes rosa. Sim, ó. Chegar lá, né? Tomar um sol, daí fica um tempo assim, daí depois pego e visto a outra quando eu for entrar na piscina. Mas olha, vocês acharam do look? Esse look tá bem Patrícia, né? Deixa eu dar uma arrumada nele que ele desce um pouco mais, tá, gente? Aí, olha. Chegar fazendo a linha Patrícia. Daí depois saio bem piriguete de dentro, né? Então vocês falam daí o que vocês acharam, tá? Do meu look está muito feio, eu já arrumo outro look, já vou com outro. E vou fazer vídeo lá da piscina também para vocês verem. Vocês verem cada povão que tem lá, cada gente bonita que a gente tem que ir arrasando. Que agora entrando calor aqui, apesar que hoje estava meio friozinho cedo, mas agora já tá bem quente. E o povo vai, né? Toda tarde. Daí chega lá, é o fervo, tá? Então, deixa eu vestir outro look aqui pra continuar falando com vocês. Olha, pessoal, eu posso ir com este também, olha. Esse vestido longo, ó. Mas o problema do vestido longo, que daí como que eu vou. Eu não queria ir com uma.
Tipo assim, pegar e levar uma roupa pra ficar trocando lá. Já queria ir com o top e vestir ele, né? Tipo assim, com o top e com a saia, daí eu só visto de baixo depois. Agora, se não, com o vestido longo, eu vou ter que tirar ele. Mas é bem bonito também, né, pra mim na piscina. O que vocês acham? Fala aí o que vocês acham desse, olha. Tô até pensando, hein? Se agora meu marido não voltar, não mudar de vida, eu vou ficar solteira. Meu Deus. Vai ser um perigo. Eu já não sei o que é estar solteira já, ó, 16 anos casada. 8 anos com um, 8 anos com o outro, emendado assim. Então imagina agora eu solteira. Foi desse tempo todo. Vai ser um perigo, hein? Mas lindo esse, não é, gente? Fala a verdade. Pra mim ia assim, ó. Chegar chegando. Você sabe, né? Que a gente chega, tem gente já quer gongar, gente. Por eu ser trans, já vai ficar aquele recalque. Nem todas. Tem umas meninas que são um amor. Mas umas que é o cão chupando manga. Então o que acontece? A gente ainda chega gritante assim, elas morrem. E olha que é uma roupa decente, é uma roupa que eu vou na feira de domingo no estado de São Paulo. Agora, vamos ver, né? Muito bonito ele, né? Tô na dúvida mesmo. Tô achando que eu vou com o outro e esse aqui eu vou guardar pra mim. Vou usar pra outra ocasião. Pra tomar um chopp no domingo. Alguma coisa do tipo assim. Vou na choperia aqui na cidade da minha amiga. Tomar um choppinho, já vou assim, no lookzinho básico, bem Patrícia. Né? Então é isso. Eu queria mostrar para vocês o look, para dizer que eu não faço vídeo, né? Que eu não faço. Agora eu tô começando a fazer um pouquinho mais. Tá? Então esse aqui é o outro look que eu tô pensando de ir. Não tenho certeza se eu vou com esse ou com o outro. Até a próxima. Um beijo. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar o like, tá? Pra gente crescer. Quanto mais vai crescendo, mais eu vou nos lugares mostrar pra vocês. E logo eu vou mostrar minhas amigas também, pra vocês conhecerem, tá? Que o canal agora tá pequeno, igual eu te expliquei no outro vídeo. Tava com alguns problemas, mas se Deus quiser, eu tô até rouca. Se Deus quiser, agora vai melhorar, vai dar para me fazer mais vídeos para vocês, tá, pessoal? Fiquem todos com Deus, tá? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Até o próximo.